na escuta, tá liberado? Não, High Fiber. Top liberado, bom drop a todos. Peraí. Você vai na minha bota aí? Vai. Eu larguei só pra deixar ele puto. E ele, sacanagem, puta merda, ele ninguém fica espera. Louco, mano. Ah.
Caiu todo mundo lá na frente. Caiu? É, cara, você saiu, caiu. Como Vigi? Caiu? Falei, espera, espera liberar, derrubei. Espera liberar. Você vai, Ju? Vai, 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 vai. Não, calma aí que eu machuquei. Yeah, well-